Olá, pessoal, tudo bom? Bem-vindos e bem-vindas à nossa quarta edição do Exposed Marketing. Hoje a gente vai falar de pesquisa eleitoral, fake news, marketing, qual é essa relação? Para nos ajudar nesse debate, nós trouxemos dois especialistas, né, na área, um em pesquisa, o outro em questões políticas e fake news. O professor Renan, que está nos acompanhando hoje. Ele é jornalista, ele é gestor de mídias sociais e também é professor ali na PUC. Ele tem especialização em mídias digitais, o mestrado dele é em ciências políticas e atualmente ele é doutorando em ciências da informação. E ele é pesquisador na área de desinformação e fake news. Já o professor Juan, ele é professor assistente na Escola de Negócios, né, e também no Estrito Senso lá do PPAD. Mestre doutor em administração na UFPR e ele pesquisa temas ligados ao comportamento do consumidor, com um foco mais em metodologia quantitativa, né, tudo a ver com o nosso assunto, que ajudam a compreender como esse consumidor toma as decisões. Então, isso vai ter bastante a ver com a nossa discussão. Gostaria de agradecer muito a presença de ambos, agradecer também todo o apoio pessoal que a gente tem do marketing da PUC, Murilo, a Silvia, o Mauro, agradecer a professora Miriam, que também sempre está nos dando um suporte, e não esquecendo do pessoal do centro acadêmico, que também sempre dá um super suporte para nós. Bom, pessoal, obrigada. Agora eu deixo a palavra com o Renan e com o Juan. Pessoal, perguntas, dúvidas, interajam, vou estar aqui no chat passando as perguntas para eles, ok? Boa apresentação aí, pessoal. Bom, obrigado pelo convite, Juliana. Obrigado mais uma vez pela participação. Foi um prazer também conversar antes com o Renan e até mesmo bater um papo, até mesmo sobre o que a gente ia conversar. E uma das coisas que a gente consegue começar a passar para as pessoas é até mesmo uma das questões que, quando a gente começa a falar de pesquisa eleitoral, até mesmo não só o questionário que alguns de vocês podem ter respondido aí em casa, mas até mesmo como eu falei para minha esposa aqui que eu ia participar dessa live, quando a gente falou até mesmo o título de será que dá para confiar nessas pesquisas políticas? Uma das coisas bem curiosas é que uma parte das pessoas parece não confiar nesse tipo de pesquisa, na pesquisa de opinião. E até mesmo quando eu comecei a pensar assim, o que que a gente vai falar? E até a gente começou a combinar com a Juliana ou com o Renan, primeira coisa que eu pensei foi, vamos dar uma olhada como é que são em si essas pesquisas eleitorais, porque acho que muita gente tem uma tendência a falar que não confia, mas se a gente começar a pensar efetivamente quantas pessoas conhecem da metodologia e quantas pessoas efetivamente foram atrás de conhecimento sobre isso, é uma das coisas bastante curiosas, porque praticamente, as pessoas que eu conversei, praticamente ninguém sabia que essas pesquisas estavam registradas no TSE, praticamente ninguém sabia que lá estava descrito toda a metodologia, que estava descrito todos os passos para acabar com uma certa de vieses, e quando a gente começa a analisar como são feitas essas pesquisas, a gente começa a ver que elas são pesquisas como qualquer outras que a gente faz na área acadêmica, só que não dá para ficar fazendo o que a gente conversou até mesmo antes. Não dá para ficar achando que elas são pesquisas que são feitas para acertar 100% o que vai acontecer. Então, até mesmo para começar essa exposição, muitos de vocês já devem ter nunca visto como é que é uma pesquisa de opinião, que é uma pesquisa eleitoral. Então, preparei para vocês só alguns pedacinhos. Eu fui atrás dessas pesquisas lá no site do TSE. Então, se vocês tiverem alguma curiosidade de ver como é que são todas as pesquisas que vocês veem na TV, elas obrigatoriamente têm que estar registradas lá. E todas as pesquisas, elas mostram passo a passo como elas foram feitas, de uma forma que qualquer um de nós, se tivesse os recursos para fazer o tempo ou mesmo dinheiro, poderiam fazer essas pesquisas utilizando os mesmos questionários e para aqueles até mesmo que não teriam, digamos, essa vontade ou tempo ou dinheiro para fazer isso, tem a opção até mesmo de pedir para baixar todos os dados e fazer uma conferência. Já que eu não acredito no que aconteceu com os resultados, eu posso baixar todos os dados, eu posso fazer uma fiscalização de novo sobre todas as análises e posso até mesmo conferir, fazer conferências que a gente vai conversar a partir de agora. Então,
primeira parte, até mesmo quando eu estava analisando essas pesquisas, eu fui com um olhar bastante crítico como qualquer outra pessoa da área, assim, eu tinha uma pré-ideia do como seriam essas pesquisas e fui procurando problemas. E a primeira coisa que eu começo a dizer é que existem alguns problemas, mas elas são partes e das próprias limitações que qualquer pesquisa, acadêmica ou não acadêmica, que vai ter. Tá? Então, deixa eu compartilhar a tela para vocês. Então, para quem nunca teve a sorte de entrar lá no TSE, tá? Eu peguei uma série de dados para mostrar para vocês. Deixa eu pegar aqui. Então, vocês devem estar vendo aqui. Até eu deixei ali com um slidezinho. O que que acontece? Poucas pessoas entram lá no site do TSE, Tribunal Superior Eleitoral, e o que acontece? Lá tem normas, tem uma lei lá, 12.891 de 2013. Depois tem algumas alterações. E eu comecei a ler elas. Oi? Então, desculpa. Eu vou compartilhar de novo. Compartilhar. Agora tá? Agora tá o compartilhamento, Mauro? Para mim tá, Renan. Rô, desculpa. Tudo bem. Assim. Os nossos nomes são parecidos. Só que o Renan é um pouco mais bonito. O que que acontece? Quando a gente está vendo lá a Lei 12.891, para quem já fez pesquisa acadêmica, de uma forma bem curiosa, ele diz o que que é uma pesquisa eleitoral, que é uma pesquisa de opinião pública relativa às eleições, de uma forma bem curiosa, para quem está passando por um curso de graduação ou já terminou um mestrado, doutorado, as prerrogativas do que se deve explicar sobre uma pesquisa eleitoral é muito parecida com qualquer outra pesquisa que vocês vão aprender na graduação ou que vocês já fizeram ou até mesmo vão fazer. É basicamente o que as pessoas precisam fazer sobre uma pesquisa eleitoral e querem divulgar na mídia. Elas têm que divulgar a metodologia de como foi feita essa pesquisa. Eles têm que divulgar uma série de dados e esses dados se tornam públicos para qualquer pessoa que quiser ver o que aconteceu ou como chegou nesses resultados. Então, coisas que a gente vê lá na graduação, ou que a gente ensina, ou outras pessoas estão vendo, primeiro até mesmo eu coloquei lá, tem que divulgar quem contratou a pesquisa. Então, quando a gente vê na TV, essa pesquisa foi contratada pela Rede Globo, essa pesquisa foi contratada pela RPC, já está demonstrado lá. Precisa dizer quem que pagou, de onde veio os recursos, né? Uma parte mais importante, no, até mesmo, que é muito parecido com outras pesquisas que a gente vê por aí, na nossa área, precisa detalhar toda a metodologia, como é que foi feito o plano amostral, como é que se chegou nas pessoas que foram entrevistadas, precisa divulgar todos os sistemas internos de controle e verificação. Quando eu estou falando de sistema interno de controle e verificação, a gente está falando que podem existir em todas as pesquisas, e até mesmo uma pesquisa, para vocês terem uma ideia, essas pesquisas eleitorais, elas coletam entre 600, as que eu verifiquei, eu peguei uma pequena amostra de pesquisas eleitorais de São Paulo e de Curitiba, são pesquisas que coletam desde 800 a 5 mil pessoas, geralmente. Tá? Então, mesmo assim, pesquisas que são pequenas, que coletam de 800 pessoas, ou até mesmo de 5 ou 6 mil, elas têm um controle estritamente rígido de verificação em que não é só coletar, tem várias pessoas que, depois que esses questionários são coletados, muitas pessoas ligam para quem foi entrevistado para ver se a pessoa que respondeu efetivamente respondeu aquilo ali. Então, eles fazem até mesmo uma amostragem para ver se as pessoas efetivamente responderam e se até mesmo os entrevistadores não distorceram qualquer uma das perguntas. É obrigatório também divulgar o questionário completo. Uma das coisas que eu analisei, praticamente todos os questionários são muito parecidos. Todos eles usam praticamente as mesmas questões, desde espontânea ou até mesmo por disco, e elas fazem
praticamente as mesmas questões baseadas em sexo, idade, grau de instrução, que é para fechar o plano amostral. Tá? Então, eu peguei para demonstrar para vocês uma pesquisa aqui de 2016, registrada lá no TSE. Para quem tiver curiosidade, pode entrar lá. Vão pegar os mesmos dados. E o que acontece? Eles escrevem lá como metodologia uma pesquisa quantitativa. Então, para quem não é da área, uma pesquisa qualitativa é quando a gente tem que pegar dados que não são passíveis de colocar em respostas estruturadas, e questão qualitativa, então, a gente vai depender muito da interpretação. Na quantitativa, basicamente, a pessoa vai estar marcando uma opção ou até mesmo vai estar falando para colocar em uma opção. Então, essas são feitas de entrevistas pessoais, ou seja, uma a uma, num questionário estruturado. Então, só tem opções para a pessoa marcar um campo aberto ou outro, por exemplo, qual é a sua profissão. E tenta aqui, o que a gente sempre vê, em todas essas pesquisas, eles tentam fazer o que a gente chama de amostra representativa, que é, eles pegam o que é a população de uma cidade. Então, por exemplo, de Curitiba, eles pegam dados lá do censo do IBGE, eles pegaram dados de 2010, está ali embaixo no slide, eles pegaram dados do PNAD, do próprio TSE, eles colocam entre outras fontes, e eles tentam traçar uma imagem o mais fidedigna possível de como que vai ser a população que vai fazer, que vai votar nesse ano. Então, claro, que daí aí tem uma pequena distorção, que pode dar uma pequena variação de resultados. Se vocês olharem de forma crítica, a pesquisa foi feita em 2016, mas eles estão usando como base de comparação dados de 2010 e 2014. Só que o que acontece? São os dados mais atualizados que as pessoas podem utilizar naquele momento, que representam como que vai ser a população. Tá? Já adiantando, para fazer uma pesquisa que vai dar um resultado mais próximo de 100% de nível de confiança lá, o único jeito de fazer isso é praticamente fazendo a eleição, vai todo mundo votar. E como exemplo aqui, só para quem já está mais acostumado com pesquisa quantitativa, para eles fazerem uma amostra representativa, esse estudo ainda fez uma amostra representativa em dois estágios, que é fazer lá um sorteio probabilístico dos setores censitários, por probabilidade proporcional. O que, que é? Eles começaram a ver qual que é a proporção de cada tipo de população baseada em faixa etária, nível econômico, idade, gênero. Tentaram ver quais são as áreas da população em cada bairro que seria representativa, e tentou fazer dois sorteios em seleção de cotas para chegar a uma forma que quem respondesse a pesquisa fosse o mais aproximado da população que fosse votar naquele ano. Tá? Então, tenta sempre se aproximar qual que vai ser a população que vai votar com o pessoal que vai estar dentro dessa amostra. E tem uma série de técnicas para ajustar depois se deu alguma diferença. O próprio questionário, para vocês mostrarem lá, é praticamente igual aos questionários para quem fez na graduação, até porque vocês estão aprendendo na graduação, é o que é aplicado na prática, então tem uma série de dados que são feitos até mesmo para fazer a verificação, desde o código do fornecedor, o início, o termo, o número do questionário, daí tem quem que é o entrevistador, quem que digitou, isso vai ser checado depois, quem que fez a crítica, qual o código do crítico. Crítica é quem viu que o questionário foi bem preenchido. Tem uma pessoa, algumas vezes, que vai redigitada e está ali do lado. Tem o código do verificador, fornecedor, ou seja, algumas vezes até outra empresa é contratada para checar se as pessoas efetivamente responderam. E tem mais um verificador da própria empresa do Ibope. Então, está cheio de salvaguardas para ter certeza que as pessoas efetivamente pegaram quem deveriam responder e também se elas responderam aquilo ali. Então, tem lá daí questões de aonde que a pessoa trabalha, escolaridade, tudo para preencher as cotas para tentar fazer a representatividade da população que vai votar. Tá? E as questões de praticamente todas as pesquisas que eu coloquei eram, como está ali escrito, a P1 e a P2. A primeira lá é uma
se tinha interesse lá em votar nesse ano, e depois que aquele interesse ali é praticamente se tentar prever o absenteísmo, mas só com uma base de comparação. E na segunda ali, que chama de questão espontânea, é basicamente perguntar para a pessoa assim, ah, quem que você vai votar? Sem falar qual que é o nome dos candidatos, porque é o mais próximo possível do que vai acontecer na realidade. Se a pessoa não souber o número, ou até mesmo não souber o nome de quem vai votar, dificilmente ela vai votar nessa pessoa. E depois ela faz uma pergunta mostrando os possíveis candidatos e vê se tem uma diferença sobre eles. O que acontece, que até aqui a gente está falando uma questão até um tanto simples para a maior parte das pessoas entender uma pesquisa, porque é muito parecido com uma pesquisa de mercado. O problema é que, quando a gente vê, isso aqui também é dados dentro da metodologia, que todas as pesquisas que são feitas são obrigadas a falar, vocês devem ter visto bastante na TV, é o nível de confiança e a margem de erro. Tá. Aqui o que acontece... antes de explicar o que é o nível de confiança ou margem de erro para vocês, é bastante interessante pensar que, e pelo menos eu fiz uma pequena enquete, não só aqui em casa, mas com alguns amigos, e uma parte das pessoas que não confia na pesquisa, quando a gente fala até mesmo nível de confiança e margem de erro, eles têm uma ideia bem simplificada do que é. Então, primeiro, quando a gente está falando de margem de erro, a gente está falando lá, existe uma probabilidade de um candidato teve lá a intenção de voto de 40%, então mais 3 ou menos 3, então vai ter 43 ou 37. Até esse conceito é bastante simples das pessoas entenderem. Só que as pessoas não entendem como é que chega nesse cálculo de margem de erro. Esse cálculo de margem de erro ele é baseado em outro dado, que é chamado intervalo de confiança, que a partir do momento que a gente pega lá a população, e se traça quais são os perfis, a gente tem uma margem, um intervalo de confiança de quem as pessoas que a gente está pegando para fazer as respostas, elas se aproximam da população. Então, quanto mais as pessoas que a gente achou dentro da amostra que a gente queria procurar, elas são mais parecidas com a população que vai votar, menor é a margem de erro. Isso também é influenciado que quanto maior a amostra, menor a probabilidade, menor a margem de erro. Então, quanto mais gente a gente pergunta, maior a probabilidade de a gente encontrar pessoas que são iguais a quem vai votar na eleição e vai diminuindo essa margem de erro estimada. O que acontece também é que pouca gente entende quando a gente está falando de nível de confiança. Ali, o nível de confiança é estimado em 95%. Aqui, na verdade, é o principal conceito que as pessoas erram quando eles tentam entender uma pesquisa de opinião ou até mesmo uma pesquisa gerencial ou acadêmica. Quando a gente está falando nível de confiança, muita gente confunde isso aqui com 95%. A gente não está falando que essa pesquisa é capaz de prever 95% do resultado. Uma pesquisa de opinião ou uma pesquisa eleitoral, ela não está tentando prever quem que vai ser eleito ou quem não vai ser eleito. Ela, basicamente, é uma análise de opinião, uma análise de tendência, se foram feitas várias outras pesquisas, e o que está acontecendo aqui, o nível de confiança, ela só está dizendo que, se eu fizer várias pesquisas iguais, qual é a probabilidade de eu ter um resultado que não é diferente ou não é muito diferente desse resultado que eu tenho. Então, não é que essa pesquisa vai acertar 95%. Não é que essa pesquisa é capaz de prever 95%. A única coisa é que existe uma probabilidade de 95%. Se eu fizer várias pesquisas ao longo do tempo, elas vão ter um resultado muito parecido com esse. E se a gente pegar, até mesmo, por que as pessoas têm uma primeira desconfiança com pesquisa eleitoral? Ah, mas a pesquisa falou lá que tal candidato ia ter 47% e chegou no resultado lá e ele teve 51%. Então, não teve segundo turno. Se a gente pegar, pode até fugir da margem de erro estimada lá de 3%. Tá? 3 pontos percentuais para cima ou para baixo. Só que o que acontece é que ele está falando em nível de confiança de 95%. Tudo bem, mas o quanto... Alguém dizer que há um mês atrás
um candidato ia ter 47% de intenção de votos e ele teve 51%, a gente está falando que, efetivamente, tem um resultado muito diferente. Tudo bem, se a gente falar que alguém teve uma intenção de voto de 6% e lá na hora do pleito eleitoral, em vez de ter 6% de intenção de voto, chegou lá e teve 50% de votos, aí eu posso dizer que realmente teve uma diferença, mas alguém me dizer só que teve uma diferença de 47 para 51 ou 47 para 40, isso aí está dentro da margem, pode até estar fora da margem de erro, porque a margem de erro está para aquela foto, naquela semana que aquela foto, que aquela pesquisa foi feita. Então, se a gente pega, muitas vezes, essas pesquisas demoram uma ou duas semanas, e quando elas são divulgadas, elas já são uma foto de algumas semanas para trás. Então, como elas não são uma previsão, elas estão dizendo apenas, olha, se eu fizer várias pesquisas e elas usarem o mesmo questionário, com a mesma amostragem, eu tenho 95% de probabilidade do resultado ser muito parecido com esse. Só isso. O único jeito de fazer, só o único jeito de efetivamente ter o resultado 100% é fazendo as eleições. Aproveitando isso que tu tá falando, e até eu sei que o Renan vai falar sobre isso, o Leandro, ele perguntou se a desconfiança do eleitor em relação às pesquisas eleitorais teria relação com a emoção do eleitor que torce por um ou por outro candidato. Ou será que tem relação com a interpretação dada pela mídia? Então, eu gostaria que vocês respondessem, discutissem, por favor. Já que eu estou com o slide aqui, eu pessoalmente acho que existem as duas questões. Então, por um lado, se a gente pensar num eleitor médio, então, como eu falo com meus alunos, assim, eu gosto de pegar um pouco pesado com eles. Se algumas vezes, mesmo quem está fazendo a disciplina de metodologia não entende direito, vamos imaginar primeiro que o eleitor médio não entende de metodologia de pesquisa. Tá? Então, o que acontece? Como ele não tem conhecimento sobre metodologia de pesquisa, ele tem uma certa desconfiança natural, porque as pessoas têm uma tendência a não confiar naquilo que elas não entendem. Então, essa é a primeira questão. Se a gente pensar por esse lado, quanta gente sai do médico, o médico passou lá 8, 10, 12, 15, 20 anos estudando sobre um assunto, sai do médico, vai para casa e ainda pesquisa na internet os próprios sintomas. Então, vê que mesmo alguém que vai no médico tem uma tendência, algumas vezes, em não confiar na própria opinião. E como é que vai ser ainda numa questão que é bem mais simples se pensar? Uma pesquisa de mercado é muito mais simples do que fazer um diagnóstico na medicina. Então, o que acontece? As pessoas entendem mal ou acham que entendem, e isso começa a distorcer muito. E aí, no mesmo jeito que o Leandro, e também acho que o Renan vai complementar, o que acontece? Hoje em dia, a maior parte das pessoas não escolhe os candidatos pelas propostas, infelizmente. Muitas vezes a gente já vê que as pessoas escolhem candidatos porque tem um caso, uma personalidade, a personalidade do candidato é muito parecida com a dele. O candidato ajuda muito para fazer o que a gente chama de reforço de crenças ou valores. É só vocês verem quanto candidatos ficam falando de no que eu acredito. E até mesmo tem muitos candidatos que focam em religião, em qualquer uma delas, ou até mesmo em valores, porque daí isso dá um casamento de crenças e valores. E o que acontece? As pessoas querem muito que aquele candidato ganhe. E nesse caso tem muita emoção, e as pessoas querem que o candidato ganhe e eles não querem acreditar que o resultado, não só o resultado do pleito, mas como o resultado das pesquisas e opiniões, se não é o resultado que eles querem, elas têm uma tendência a não acreditar. Acho que mais que isso é melhor passar para o Renan, senão eu vou ficar falando a noite inteira aqui. Renan? Legal, Juan. Então, agradeço aí a Juliana pelo convite, né? Todo mundo que está assistindo, todo mundo que está interagindo com a gente. E bem legal essa fala do Juan. O Juan acho que trouxe aí aspectos muito importantes para a gente entender como que uma pesquisa eleitoral é feita. E até nesse sentido, muitas das pessoas que estão acompanhando aqui responderam, né, uma pesquisa prévia que a gente fez. E foi interessante, assim, que muita gente comentou que conhece pouco a metodologia usada. Então, para a gente ter uma ideia aqui, ó, só uma pessoa disse que conhece muito
13 pessoas disseram que conhecem de maneira razoável, né? E todas as outras respostas, aí a gente teve quase 60, foram respostas indicando baixo conhecimento. Então, acho que essa exposição do Juan foi muito legal para a gente poder partir, né, para uma discussão aí, eventualmente até respondendo os questionamentos de vocês. Eu vou também, a exemplo do Juan, fazer aqui a partilha de tela para mostrar para vocês, então, alguns tópicos que eu acho que são centrais nessa discussão. O primeiro tópico, ele foi de alguma maneira retratado pelo Juan, e eu vou partir dele aqui para fazer a minha fala, que é justamente essa confusão que é feita com a pesquisa eleitoral sendo interpretada como uma previsão, como se fosse uma aposta, como se o instituto ele tivesse tentando adivinhar qual vai ser o resultado. Isso não é verdadeiro, mas acho que o Rua trouxe essas informações. A pesquisa eleitoral ela é um retrato momentâneo, e ela é um retrato momentâneo mais instável do que a gente imagina. Tem um caso que eu sempre gosto de lembrar quando eu vou falar sobre isso, que é da eleição presidencial de 2014, aquela que teve a Dilma e o Aécio na disputa do segundo turno. E aí, na noite do sábado, que antecedia a votação, no domingo, votação já de segundo turno, apareceu um boato, que a gente considera inclusive a primeira fake news contemporânea da política brasileira, de que o Alberto Youssef teria sido envenenado pelo PT. E certamente quem elaborou esse boato tinha a intenção de fazer uma mudança na percepção do eleitor. Então isso mostra como de fato as coisas são instáveis. Se as pessoas acordassem no domingo ou fossem dormir naquele sábado com essa percepção, teve um partido político envolvido na disputa que envenenou uma pessoa porque supostamente teria medo das revelações que ela poderia fazer, isso poderia ter um impacto muito grande nas urnas. A vitória da Dilma foi muito apertada. O Aécio, inclusive, demorou para reconhecer essa vitória e fatores simples, pequenos, poderiam ter mudado. Então, se a eleição ela é, digamos, viva, orgânica, sujeita a muitas oscilações de percepção das pessoas, não é justo a gente interpretar a pesquisa eleitoral como uma previsão ou como uma aposta, porque ela definitivamente não é isso. Segundo aspecto, eu vi aqui também na nossa pesquisa que o nível de confiança geral das pessoas nas pesquisas é baixo. Então a gente perguntou aqui, qual que é o seu nível? A gente não teve ninguém que respondeu o nível altíssimo, que era o quinto nível, o mais elevado. No quarto nível, né, nível alto, a gente teve 14 respostas, mas todas as outras respostas aí se concentraram em um nível médio, que teve 18 respostas, nível baixo, 16 respostas, e quatro respostas nível nulo, não acredito definitivamente na pesquisa. Claro, a gente respeita a percepção, ninguém é obrigado a acreditar, mas eu convido a gente para fazer uma reflexão. Vale a pena para o instituto, por exemplo, Ibope, Datafolha, ou para o contratante, o jornal Folha de São Paulo, a TV Globo, algumas vezes a gente tem até entidades como Federação das Indústrias contratando a pesquisa. Vale a pena para essas entidades mentirem? Ah, legal, eu vou receber aqui um dinheiro, eu vou mentir, eu vou dizer que o candidato A tem o triplo das intenções que ele realmente tem. Aí depois vem a eleição, e qual que é a primeira coisa que as pessoas vão fazer? Vão comparar essa votação efetiva, o resultado da eleição, com aquela pesquisa. E se houver uma discrepância muito grande, como o Juan falou, que extrapole a margem de erro, e extrapole muito a margem de erro, é evidente que algo aconteceu. Ou houve uma mudança de percepção muito grande, ou de fato essa pesquisa poderia estar contaminada. Então, de alguma maneira, o Instituto de Pesquisa, ele vive de credibilidade. E a partir do momento que ele perde a credibilidade porque ele supostamente manipulou uma pesquisa, as pessoas nunca mais vão acreditar nesse instituto e, de alguma maneira, ele está fadado ao fracasso. A gente que estuda marketing sabe o impacto que uma marca sofre se ela desperta uma percepção extremamente negativa nas pessoas. Então, de alguma maneira, o trabalho dos institutos de pesquisa ele está sempre em exposição, ele está sempre numa vitrine. E é por isso que eu tenho a convicção de que, pelo menos quando diz respeito a institutos grandes, sérios, contratantes grandes e sérios também, definitivamente não vale a pena você mentir. Você pode até se beneficiar, ganhar um dinheiro, alguma coisa nesse sentido, mas dali para frente o teu trabalho vai estar completamente comprometido.
Outra coisa que eu quero falar com vocês é sobre as motivações para votar. Será que a pesquisa influencia, não influencia? Então, eu trago aqui, com base no meu mestrado, três teorias principais. Vou falar de maneira super simples aqui sobre elas, que são as teorias explicativas de voto. A primeira teoria é uma teoria de escolha racional. Pressupõe que o eleitor ele faz um cálculo, ele pensa, bom, a minha vida, a vida dos meus familiares, ou mesmo a vida do meu país, tem tais, tais e tais problemas. E o candidato A ou a candidata A é a pessoa que traz as melhores soluções. Então, pensando nisso, que eu quero resolver os meus problemas, racionalmente eu vou fazer essa escolha, né? Essa é a primeira teoria. A segunda teoria, ela fala, e o Juan tocou nesse ponto, sobre uma percepção mais psicológica. Então você acaba desenvolvendo um afeto, uma afeição, uma identificação com o candidato ou com a candidata. Eu gostei da maneira como ele fala, eu gosto dessas opiniões, eu me identifico com o perfil, com a história de vida, enfim, múltiplos elementos, às vezes até um jingle de campanha, todas essas coisas elas tentam tocar o coração. Então se na primeira teoria você está pensando e tomando sua decisão com a cabeça, na segunda você está tomando sua decisão com o coração. E a terceira é a corrente que daí não é nem racional nem psicológica, ela é sociológica. Ela vai dizer pra gente que o nosso meio define mais ou menos em quem a gente vai votar. Então todo mundo na tua família vai votar no candidato ou na candidata B. E aí você tá um pouco inseguro, não sabe em quem votar, não tem uma percepção, você fala, não, eu vou votar junto com o pessoal, meu pai, minha mãe vão votar, eu confio na percepção deles. Então é uma percepção de que o ambiente social acaba determinando, de alguma maneira, a nossa decisão. Gente, e essas teorias, elas não são excludentes, pelo contrário, elas se combinam, assim, você coloca tudo isso num liquidificador e é daí que sai a motivação do voto. E o que eu quero dizer com isso? É que a teoria de que a pesquisa eleitoral ela é decisiva para uma eleição, ela é uma teoria que, de alguma maneira, ignora todos esses fatores e toda a complexidade do processo de votação. É evidente que pode ter alguma pessoa ou um conjunto de pessoas que de fato se deixam influenciar, mas isso no somatório dos milhões de eleitores, por exemplo, que a gente tem no Brasil, certamente é residual. Certamente tem muitas outras coisas em jogo e muitos outros fatores considerados no momento de uma decisão como essa ser tomada. Passando aqui para o penúltimo ponto, é sobre as fake news. Então, como a professora Juliana falou, eu estudo fake news, e uma coisa interessante que eu identifiquei no meu estudo de doutorado, que se refere às últimas eleições presidenciais de 2018, foram muitas fake news sobre pesquisa eleitoral. Então, tem fake news sobre o candidato A, sobre o candidato B, mas também tem fake news colocando em xeque a própria votação e, muitas vezes, as pesquisas eleitorais. Então, esse é um detalhe que a gente tem que ter preocupação. A percepção que eu tenho, como o Juan falou, as pessoas, de maneira geral, têm um baixíssimo conhecimento, um baixíssimo nível de conhecimento sobre a maneira como uma pesquisa é feita. E não bastasse isso, não bastasse as pessoas, de forma geral, desconhecerem esse processo, a gente tem um agravante, que é o fato de elas encontrarem informações falsas a respeito disso. Aí sim, se você já não tinha uma base de percepção correta e afinada, certamente a confusão em torno desse tema acaba crescendo muito. Então, acho que esse é um problema bastante preocupante do cenário das eleições. E na sequência aqui, gente, eu vou mostrar alguns exemplos de fake news relacionados a pesquisas eleitorais que eu identifiquei na minha pesquisa. Manda. O pessoal está meio tímido, vamos interagir mais aqui. Pessoal, quer aproveitar o conhecimento deles. Eu tenho uma questão, eu não sei, é impressão, tá? Eu não tenho dado para falar o que eu vou falar. Mas tu acha que o interesse das pessoas por política, o que que tu acha pelos teus estudos, pelo que tu vê, ele tem aumentado ou não? Porque daqui a pouco a gente pensa, ah, sempre foi assim, ah, pesquisa mente, ou tipo, né, fake news, ah, nem tô interessado. Tu acha que tem alguma coisa, porque pelo resultado da nossa pesquisa ali, da enquete que a gente fez, né, que tu fez e enviou, a gente vê que poucas pessoas entendem, então me dá a impressão que pouca gente vai atrás, né, não sei o que que tu acha sobre isso.
Sim. Olha, o nível de abstenção, né, de votos nas eleições, ele tem se mantido relativamente estável, né? A gente não vive um processo em que as pessoas não estão indo votar de maneira massiva ou um crescimento assustador. O nível de participação na eleição, ele tem se mantido razoavelmente em níveis históricos. O que eu acho sobre a discussão de política é que ela é uma discussão que, de alguma maneira, está crescendo. Só que ela está crescendo de uma maneira extremamente polarizada. Ela está crescendo de uma forma em que a gente praticamente não tem mais uma viabilidade de diálogo. Então, os militantes do partido A e os militantes do partido B, eles estão cada vez mais distantes de um possível entendimento. Não que as pessoas precisem concordar e compartilhar, mas mesmo em níveis assim de respeito de opinião, respeito, reconhecimento, de repente, da vitória do adversário, o candidato que venceu as eleições, o Bolsonaro, ele disse com todas as letras que ele não reconheceria a derrota, que se ele perdesse, ele exigiria recontagem, que ele exigiria impressão de voto, num claro recado de intolerância política. Então, eu acho que essa é uma questão colocada. E não é só o Bolsonaro que faz isso, o PT faz isso, outros partidos também fazem isso. Mas eu acho que a discussão, ela, de alguma maneira, ela cresceu, mas ela cresceu de uma maneira que a gente pode considerar negativa, em que o diálogo é uma possibilidade cada vez menos viável, sabe? E aí, Ju, olha que legal. Nessa questão assim das pesquisas, eu trouxe como um último tópico, e vou mostrar um exemplo para vocês também, que eu já compartilhei com o Juan e com a Juliana, que é os políticos, eles são um agente que, como eu disse agora, não apenas estimulam a polarização política, mas eles desmoralizam as pesquisas eleitorais por conveniência. Então, eu quero mostrar aqui para vocês, aí a gente começa a entrar no bloco aí das eventuais questões que vocês possam ter. Mas eu quero mostrar primeiro para vocês um conjunto de fake news relacionadas a pesquisas eleitorais que circulou no ano de 2018. Então, essa daqui era uma pesquisa falsa, que não existia. Imaginem uma pesquisa feita apenas em presídio, começa por aqui a mentira, e daí ela indicaria rejeição a Bolsonaro. E aí o número da rejeição seria 100%. Então percebam assim como esse é um conteúdo falso. Esse conteúdo foi compartilhado, vocês podem ver aqui, ó, tem o selo do G1, né? Então ele foi alterado digitalmente, alguém pegou lá o cabeçalho do G1, né, que é o site de notícias do Grupo Globo, e criou uma notícia falsa para ser publicada, querendo, claro, aqui beneficiar o Bolsonaro, dizendo que o Bolsonaro era tão linha dura com os criminosos que 100% dos criminosos tinham medo dele, né? Aqui uma tentativa de transformação desse candidato numa espécie de mito político, né? Tem um outro exemplo. Renan, Oi. desculpa te interromper. O Silvio, voltando àquele tópico que tu falou agora há pouco, ele tem uma pergunta, né? E eu acredito, tá, que seja o Bolsonaro porque tu falou, mas, né? Então, por que vocês acham que o Bolsonaro criticou tanto as pesquisas, mesmo elas apontando a vitória dele no segundo turno? E eu acho que isso acontece com outros políticos também, né? Mas por que que acha que ele criticou tanto, mesmo apontando a vitória dele? Eu acho essa questão excelente, assim. O Bolsonaro, de maneira geral, na eleição de 2018, ele tinha, de fato, um patamar baixo nas pesquisas no início. Ele foi um candidato que cresceu, e se a gente observar ao nosso redor, cada vez mais tinha pessoas interessadas em votar nele. E a percepção que eu tenho é que ele tentou, convencer as pessoas de que ele venceria em primeiro turno. Então, nas semanas decisivas ali da votação de primeiro turno, ele dizia: as pesquisas estão mentindo, nós vamos ganhar em primeiro turno, nós vamos ganhar em primeiro turno, tentando estimular o seu eleitor a ir para a urna ou as pessoas indecisas a irem e já votarem no candidato vitorioso. Essa é a primeira percepção que eu tenho, que ele jogou com esse argumento para tentar levar no primeiro turno. Ele acabou não conseguindo, faltou muito pouco, e aí até numa forma assim que vai ao encontro do perfil do candidato. Bolsonaro, ele é um político que, de alguma maneira, ele tenta se apresentar como um não político. Então, ele lança o tempo todo desconfiança sobre o processo eleitoral, ele questionava as urnas, ele tem um apelo para que haja resultado impresso, do voto impresso. Como eu disse, ele ameaçava não aceitar a derrota se isso acontecesse, ele descreditava as pesquisas, ele tem uma narrativa conspiratória.
É o que eu estou identificando no meu estudo. E essa narrativa conspiratória, ela é uma narrativa em que muitas pessoas acreditam. Essa fake news que eu mostrei mesmo, que eu estou mostrando aqui sobre a questão dos presos, é isso. O Bolsonaro é um cara que vai fazer tão bem para o país que muitas pessoas têm medo. O establishment tem medo que o Bolsonaro assuma. Então as pesquisas estão contaminadas. Então é um pouco da narrativa e do perfil desse político, sabe? E aí, vou avançar aqui para mostrar mais algumas. Então, essa daqui é uma outra fake news, né, que circulou, em que um rapaz, ele é entrevistado por um recrutador, o pesquisador faz as perguntas para ele, e o rapaz diz, legal, agora eu quero ver o teu questionário. E aí, o pesquisador fala, olha, eu não posso te mostrar o questionário. E essa é uma exigência legal. O recrutador não pode mostrar o questionário. E aí, qual que era a ideia aqui? Novamente, teoria da conspiração. Olha só como as pesquisas são manipuladas. O pesquisador se recusou a mostrar o questionário. Ele fez certo. Ele tem que se recusar. Ele não pode mostrar. Mas, no entanto, isso aqui virou um vídeo, né? A gente está vendo aqui o player de vídeo. Circulou pelas redes sociais e foi muito, muito difícil, né, conseguir conter o estrago que um material como esse faz. Tem aí mais uma também, né, que fala que o Bolsonaro, com 45% das intenções de voto, ia vencer no primeiro turno, até se relaciona com essa ideia que eu comentei, né, de que o candidato fez uma tentativa, e acho que é uma tentativa natural, todo candidato faria, de tentar decidir já em primeiro turno, né, mas a gente sabe, para você ganhar em primeiro turno, você tem que ter 50% dos votos mais um, você tem que ter maioria, 45% não é maioria. Então, até esse tipo de desinformação a gente encontrou circulando a respeito de pesquisas eleitorais em 2018. E daí, eu quero mostrar para vocês, gente, um caso atual. Né? Eu estou falando aqui bastante de 2018, porque é a última votação que a gente teve e é o que eu estou estudando no meu doutorado. Agora, vejam que interessante isso aqui. Aconteceu essa semana. O Ibope fez uma pesquisa para a Prefeitura de Curitiba e o candidato delegado Francisquini apareceu com 6%. O candidato não gostou do resultado, e aí ele foi para o Twitter e tuitou isso. Eu tirei aqui ontem lá da conta oficial, aqui verificada, do delegado Francisquini. Ele diz assim, ó, nota de R$3 é mais verdadeira do que pesquisa Ibope. Segundo eles, o nosso presidente, que é o Bolsonaro, ele é do partido do presidente, esse partido, né, agora o Bolsonaro saiu, deveria ser Haddad. Bolsonaro perderia em todos os cenários, segundo o Ibope. Pesquisa verdadeira é nas urnas. E aí, gente, eu fiquei tão incomodado com isso que eu decidi olhar qual era a previsão ou os resultados da pesquisa do Ibope, né? E daí eu encontrei. Então, aqui a gente está vendo um gráfico que mostra todas as pesquisas feitas pelo Ibope em primeiro turno para presidente, tá? Eu tirei isso aqui do site do Estado de São Paulo, o jornalismo profissional, altamente confiável, e o Bolsonaro lidera o tempo todo. No pior cenário, ele vai ter um percentual aqui de 20, e o adversário mais próximo aqui, que começou sendo a Marina Silva, tinha 12, o percentual do Bolsonaro aqui em verde só cresce. Tem um momento em que ele acaba ficando mais próximo do Haddad, mas ainda assim na frente, e mostra ele vencendo a disputa parcialmente no primeiro turno. Depois, eu peguei os resultados do segundo turno, né? A última pesquisa do Ibope, antes da votação, aquela pesquisa que sai no sábado à noite, a votação de segundo turno é no domingo, mostrava o Bolsonaro com 54%. Né? E aí eu trouxe aqui o resultado, o Bolsonaro teve 55, né? 1%, super dentro da margem de erro, é uma diferença completamente aceitável, a gente já reforçou que pesquisa não é previsão, então, né, o Ibope mostrou o candidato liderando o tempo todo e na última pesquisa mostrou um resultado extremamente parecido com o que de fato a votação revelou. Então, gente, eu trouxe isso como a minha fala final para trazer um alerta para vocês. Não é nada pessoal contra o candidato Francisquini, mas como jornalista e cientista político, eu me sinto na obrigação de trazer isso aqui como um anti-exemplo, que é o exemplo
e a gente ficar atento à conveniência dos políticos. Foi o último elemento que eu trouxe na minha fala, e eu vou retomar aqui, que é exatamente a desmoralização das pesquisas por conveniência. Então, toda vez que vocês ouvirem um candidato, e pode ser o Bolsonaro, pode ser o Haddad, pode ser do PT, pode ser contra o PT, desmoralizando as pesquisas, fiquem atentos, vão a fundo, né? Façam como eu, joguem no Google e descubram como efetivamente o Ibope retratou a corrida eleitoral de 2018. Vocês vão ver que o Instituto, que a pesquisa, estiveram certos o tempo todo e que quem está mentindo nesse caso é o próprio político. Então, acho que respeito completamente a opinião de quem tem um pé atrás e tem receio com pesquisa. Eu tenho mais receio e mais pé atrás com posição dos políticos. Excelente. Não, com certeza. Renan e Juan, obrigada, né, pelas exposições. Pessoal, sempre esteve aberta aqui, né, as perguntas, mas, por favor, se alguém tiver alguma questão para trazer, para interagir, alguma dúvida, né, que ficou. E só um lembrete, pessoal, esse Exposed Marketing, essa edição e a partir dessa, a gente está dando certificado de participação de 2 horas complementares. Então, vocês devem se inscrever no Simpla, aqui no chat tem um link, e dar um oi aqui no chat para a gente mandar depois para vocês o certificado, tá? Falando agora, né, em política, enquanto não entram perguntas, né? Obviamente, né, falando sobre o nosso assunto. Pensando também, né, o quanto uma fake news, ela consegue deturpar um resultado, que nem o Renan falou, eu acho que dependendo de quando e da intensidade dela, dá uma arranhadinha ali, né, na imagem de algum candidato. E também uma coisa até que eu vi que tem o pessoal que está aqui, nossos estudantes, né, de marketing, coisas que a gente estuda também, que entra nessa esfera mais psicológica de decisões, né, a questão de atenção seletiva, retenção seletiva. Tipo, eu vou ler e eu vou guardar o que me interessa, né? Isso que antes tu também falou, Renan, de polarização, isso é algo que me incomoda muito também. Porque eu sempre falo, né, quando eu dou aula, enfim, para todo mundo, pessoal, pode discordar de mim a hora que for, só, por favor, discorda com argumento, né? Ai, não, porque não, eu não gosto, eu não concordo, tá? Por quê? E isso, pessoal, a gente tem tanto acesso à informação hoje em dia que é inadmissível a gente não argumentar. A gente tem que ir atrás, a gente tem que ler, a gente tem que buscar entender. Não tem problema nenhum ter a tua opinião desde que ela seja embasada e desde que tu respeite a do outro. Simples assim. Só que, infelizmente, não é uma coisa que a gente está vendo, né? Pelo menos na maioria da discussões, assim, agora época política, discussão em Facebook, em Twitter, cara, é cansativo, tá, sabe, falta um respeito, e a gente também não pode cobrar isso dos nossos políticos se a gente não tem, né, então é bem complicado, né, vamos ver, desculpa, pode falar. Bom, essa questão da fake news é interessante, assim, eu acho que uma fake news, ela precisa ser muito, muito forte para conseguir ter um impacto. A gente teve na eleição americana, né, algumas coisas, vocês devem ter ouvido falar no Pizzagate, que é uma mentira, né, que dizia que o Partido Democrata, que é o partido da Hillary Clinton, traficava drogas e pessoas numa pizzaria, e aí, assim, a sociedade americana, ela tem alguns traços meio evidentes, assim, de patologia, e muita gente acreditou e tal, e tem alguns estudos científicos que dizem que no conjunto das fake news, Donald Trump se beneficiou. Ele colheu um benefício direto que pode ter impactado. Aí acho que entra até na área do Juan, né, de tentar encontrar uma relação, né, uma correlação significativa. Não é uma coisa fácil você dizer isso aqui definiu a eleição, como eu disse, é variado, mas no caso americano, sim. Aí no caso brasileiro, eu posso dar um testemunho do meu estudo. Eu analisei 150 boatos que circularam nas eleições, tive como critério o Projeto Comprova, que foi um pool de 24 veículos de jornalismo do Brasil que se dedicaram a analisar os principais boatos que circularam nas eleições, e teve muito mais boato potencialmente benéfico ao Jair Bolsonaro do que ao Fernando Haddad.
Mas eu coloco isso no meu estudo e eu falo isso potencialmente. Se isso impactou, se isso não impactou, aí eu acho até que o Juan pode complementar. É uma questão, né, Juan, um pouco desafiadora de você conseguir mensurar, né, estatisticamente. É, se a gente começa a pensar como é que uma fake news... Algumas vezes a gente começa até mesmo a se perguntar algumas coisas que parecem um tanto óbvias, como é que alguém começa, consegue acreditar em alguma dessas fake news. Eu, não só dessa do, que o pessoal lá dos democratas estavam vendendo drogas em pizzarias, só para até é porque eu vi o outro dia, não era só que eles estavam vendendo drogas, tinha uma coisa com reféns de crianças, e também estavam traficando crianças nessas pizzarias. Então, era uma fake news num nível inimaginável, assim. E o que acontece? Chegou a pessoas a serem presas tentando entrar armadas nessas pizzarias, achando que existiam crianças sendo traficadas lá. Então, é um nível lá nos Estados Unidos que a gente não consegue acreditar e realmente aconteceu. O que acontece? Quando a gente vê como o Renan colocou, existem três formas e existe uma mistura de como essas pessoas vão tomar decisões para votar. Se a maior parte das pessoas não está tomando essas decisões racionais, vamos analisar que a maior parte das pessoas não entende de economia, não entende de questões trabalhistas, não entende de como é que funcionam as leis no Brasil, não entende nem qual é o papel de um presidente, qual é o papel do governador, qual é o papel do vereador, e assim vai. Ninguém sabe exatamente nada como é que funciona aqui. Então, tem gente que tem uma ideia que é só eleger uma pessoa com boas intenções e boas intenções no sentido que ela considera correto, que vai conseguir fazer as coisas que ela está falando numa eleição. E o que acontece, que quando a gente está falando de o efeito, como mesmo o Renan colocou ali, se muitas pessoas também estão tomando decisões baseadas em emoções, essas fake news, mesmo que algumas vezes elas sejam até um tanto evidentes que elas são falsas, elas servem muito mais para inflamar os ânimos das pessoas, tanto ela está causando uma certa... aumenta a polarização, só que à medida que está aumentando essa polarização, o que ela está? Ela está reforçando o lado que acredita naquilo ali e chega um ponto que ao dividir, ela força uma pessoa que está... Daí, uma pessoa que está um tanto... Eu não sei para qual lado eu vou votar, ela força o cara para ir para um lado ou para o outro. Ou, digamos assim, mas tem tanta fake news, então eu vou ser uma questão mais científica, eu vou contra as pessoas que estão fazendo fake news, ou até mesmo se a fake news reforça as minhas crenças e eu vou para esse lado. E se a gente pegar até mesmo como é que é uma pesquisa de opinião ali, aquelas primeiras partes, tem gente que não tem certeza nem se vai votar, e tem uma questão se no segundo turno vai ter segundo turno e vai ser entre os dois candidatos, a gente tem que pensar que os outros candidatos, de certa forma, eles vão se dividir os votos para um dos lados. E se continua a ter esse tipo de polarização e as pessoas são ligadas muito mais a votar por emoção ou até por personalidade, o que acontece é que essas fake news vão servir muito mais para reforçar a exposição, que eu acredito, daí eu também estudo muito a questão de vivacidade na tomada de decisões, quanto mais tem exposição e não tem ninguém até mesmo desacreditando essas opiniões erradas, a própria exposição que alguém tem como... Eu vou pegar no pé aqui do Renan. O Renan não devia nem ter dado a exposição para o Francischini por esse tipo de coisa. Eu sou contra esse tipo. Mas, pelo menos, ele aponta, ó, está errado e mostra que ele estava errado. O que acontece? A mera exposição que algumas vezes que a gente vê é uma exposição. E quando não é desmentida aquela informação, ela dá exposição e aquela fake news efetivamente faz as pessoas recordarem ainda mais. Vamos lembrar como é que é feito o questionário. Lá é de forma espontânea. Se a pessoa está decidindo muito mais por personalidade e não e até mesmo por emoção, aquilo lá fica marcado na cabeça dessa pessoa. Então, se não está ligado às propostas, quanto mais um nome e quanto maior a exposição tiver na mídia, mesmo que seja por uma coisa que não existe, que foi inventada, vai, infelizmente, criar um viés na cabeça da pessoa e ela vai continuar votando, ou ainda, se não pensar nisso, vai votar nesse candidato. Então, infelizmente, quando a gente tenta até mesmo falar assim, não é só compartilhar fake news ou desmentir, é realmente parar de falar sobre elas. Então, não é nem para trazer, não. Ficar comentando, ficar falando. Isso aí, para a pessoa que acredita, nossa, não... Eu vou pegar um pouco pesado, mas tem hoje até gente que acredita que a Terra é plana, independente se a gente tem todo um...
um monte de evidências científicas, e não existe nenhuma evidência científica que a Terra é plana, veja como é muito mais simples ainda, é mais difícil a gente colocar alguém acreditar numa coisa que ela não tem qualquer tipo de formação para entender o que é uma pesquisa, ou até mesmo ela não consegue ir atrás o que é uma fake news. Pessoal, tem duas perguntas aqui, eu gostaria que vocês respondessem, por favor, e depois, infelizmente, a gente tem que encerrar. Então, primeiro para o Renan, né? O Leandro gostaria de uma análise a respeito da interpretação da mídia e se ela tem como manipular a informação. O que é que tu acha sobre isso? A gente tem um caso clássico, Leandro, bem legal a tua pergunta, que é a eleição de 89, né? Ah, o debate da Globo de 89, e é verdade, assim, a Globo, ela tinha uma prática até aquele período de fazer, vejam vocês, uma edição dos melhores momentos do debate, como se fosse uma partida de futebol, sabe quando a gente vê no intervalo os melhores momentos? E não deu certo, assim, porque foi uma edição tendenciosa, né? Naquela altura era o Lula e o Collor, e o diretor de jornalismo da Globo era o Armando Nogueira, né? Falecido Armando Nogueira, um jornalista excelente, um dos melhores da história do jornalismo brasileiro, pediu demissão por conta disso. Então, de fato, aconteceu a famosa manipulação do debate de 89. Esse é um episódio... Vou interromper o Renan, porque eu sou mais velho. Acho que foi a primeira edição de lacração que eu vi. Porque eu vi esse debate e eu vi depois a edição. É a primeira edição para lacração que eu vi, que eu lembro na minha história. Sim, o termo ainda não era esse, mas acho que a ideia era, né, Juan? Mas aí eu acho que esse episódio, de alguma maneira, ele ensinou muito ao jornalismo. E hoje a gente não vê mais, primeiro, edição de debate. Se vocês forem ver as reportagens que são feitas após o debate, elas são reportagens de bastidores, já perceberam? O candidato chegou, os apoiadores estavam do lado de fora abandonando bandeira. E depois o candidato ele pode falar sobre o que ele achou, mas todos os outros vão ter o mesmo tempo para falar também. E no que diz respeito à pesquisa eleitoral, a divulgação é extremamente cuidadosa. Que o Juan estava falando ali da margem de erro, é considerado no momento de você fazer a locução dessa pesquisa. Então, se a margem de erro é 3 e a diferença é 6, eles dizem que tecnicamente estão empatados, porque é 3 para mais do que está embaixo, 3 para menos do que está em cima, fecha 6, no limite da margem de erro. Então, tem até uma nomenclatura específica, no limite da margem de erro. No que diz respeito especificamente à pesquisa eleitoral, é muito difícil você brigar com o número, né? Claro que tem sites que não são tão confiáveis, a gente tem aí, hoje crescendo muito, assim, são os grandes disseminadores de fake news, youtubers ligados a políticos e tal, e aí a gente não vai encontrar todas essas preocupações, aí a leitura é completamente parcial. Então, se a gente for dividir a mídia, já estou encerrando aqui, em dois conjuntos, o conjunto dos veículos grandes, confiáveis, emissoras de TV, jornais reconhecidos, emissoras de rádio, revista, a gente não vai ver isso desde que eles sejam sérios. Agora, se a gente considerar a mídia também youtuber, ligado a político, perfil ligado a político, aí a gente vai ver que não tem regra nenhuma e isso não vale. Então, acho que o jornalismo profissional bem feito, ético, aprendeu muito com as experiências negativas que teve e hoje tem muito cuidado. Se a gente vê sensacionalismo e parcialidade, certamente é nesse submundo da informação que não diz respeito ao jornalismo, mas diz respeito especialmente às redes sociais. Perfeito. E, Juan, eu acho que essa... se encaixa no que tu estuda também, questão de tomar de decisão e comportamento do consumidor, né? Ou comportamento das pessoas. A Cristine perguntou se essa polarização, né, política que a gente vê, ela pode ter sido mais acentuada pela sensação do anonimato que as redes sociais nos trazem. Então, rapidamente, se tu pudesse comentar sobre isso, por favor. A polarização ela está muito baseada no que o Renan falou, até a questão de numa divisão entre eu e eles, em que as pessoas até mesmo começaram a querer, algumas vezes, discutir política, alguma coisa assim, mas elas não conseguem discutir num nível, ou até mesmo conseguir concordar entre elas o que está acontecendo. E a partir do momento que elas não concordam com as ideias, na verdade, elas não têm muito conhecimento do que estão falando, então aí a primeira questão de, para você tomar uma decisão, você precisa de conhecimento, você precisa de informação, a parte das pessoas não tem. Então, elas geralmente se apegam ao que elas acreditam, ao que elas conhecem, e aí já começam até mesmo a não acreditar, ou até mesmo não acreditar no argumento do outro. Desse mesmo jeito, tem muita gente que não acredita nem quando a gente mostra um fato, né? A gente brinca lá em comportamento consumidor,
nem se a gente esfregar o fato na cabeça, na cara da pessoa, ela não vai acreditar. E aí a gente brinca com o fato lá, ah, mas eu vi tua namorada com outro cara. Não, não acredito. Não, mas eu tenho uma foto. Não, eu não acredito. Não, eu tenho uma gravação. Tá aqui, eu não acredito. Aqui, ó, teu namorado tá dando uma declaração na TV. Não, não acredito. Então a gente vê muito isso mesmo, quando a gente pega um candidato falando alguma coisa anos atrás, a gente fala assim, não, isso é mentira, é descontextualização. E o que acontece quando a gente vê até a questão de anonimato, de uma forma bem curiosa, o que acontecia nas primeiras pesquisas de tomar decisão e influência do anonimato nas mídias sociais, as primeiras, no começo das mídias sociais, o anonimato ainda tinha bastante impacto. E depois as pessoas começaram a entender que anonimato, muitas vezes, ela não queria se expor porque ela não era verdadeira e começou a diminuir a credibilidade. Infelizmente, a gente começou a notar em pesquisas que mesmo tem muitas pessoas que ainda acreditam nessas frases, que essas pessoas que divulgam coisas em anonimato porque reforça aquilo que ela já pensa. Então, independente de quem traz essa informação, se traz uma informação que já reforça o que eu estava pensando ou o que eu gostaria de encontrar como informação para usar de contra-argumentação, ela continua sendo válida. E o que acontece é que, de forma bem prática, diminuiu bastante a questão de anonimato nas redes sociais. Então, o que a gente tem, até mesmo de questão bem mais perigosa, são as criações de aqueles perfis falsos que se assemelham muito aos nossos próprios perfis, até mesmo para criar uma proximidade dentro dos algoritmos, em que um perfil próximo com o meu tem muita probabilidade de do Renan ver. Então, alguma coisa, um perfil que é parecido comigo, se eu postar, existe uma probabilidade do Renan ver ou ter um amigo parecido, que é o que a gente chama de homofilia. Então, o que acontece? Vai chegar um ponto que esses perfis falsos, eles não são nem mais anônimos, mas são muito parecidos. Pode ser que o meu pai compartilhe, pode ser que eu compartilhe sem saber, e eles chegam e começam ainda mais a fazer essa polarização, porque simplesmente reforçam o que a gente quer ouvir. E, infelizmente, como ser humano, a gente não está muitas vezes preparado a escutar o que é verdade. A gente quer muitas vezes escutar o que nos faz sentir bem. Ah, eu sou bonito, eu sou inteligente, eu quero que meu candidato ganhe, porque ele é lindo, maravilhoso, e ele é o melhor de todos, ele é o nosso mito. Então, o que eu encontrar sobre isso, não, independente se é anônimo ou não, eu vou acreditar mais e vou compartilhar ainda mais. Perfeito. Pessoal, infelizmente, né, nosso tempo acabou, chegamos ao fim, vocês têm aula, nós temos aula, então eu gostaria de agradecer muitíssimo, mesmo, ao Renan, ao Juan, porque eu acho que é de utilidade pública isso que a gente fez hoje, né, e conseguindo aproximar da realidade que a gente estuda do marketing, né, tivemos aqui profissionais que sim, estudam isso, né, pessoal, então... Obrigadão mesmo pela participação de todo mundo aqui no chat, pelos comentários. Obrigada, Renan. Obrigada, Juan. E espero todo mundo numa próxima, né? A gente já tem o nosso próximo Exposed, vai ser dia 6 de novembro, e a gente vai falar sobre música e marketing. Então, eu espero todo mundo, mesmo esquema do Simpla, né? Da inscrição, do certificado. E vamos divulgar para os amigos aí, pessoal. Tá? Para a gente conseguir aumentar aqui a nossa participação, porque são informações sempre muito valiosas, tá bom? Obrigada, pessoal. Até uma próxima. Tchau, tchau.